tal. Mas tem uma pessoa muito especial que está aqui hoje. Eu sempre encontro ele de vez em quando, papapá por aí. Está aqui que é o DJ Samuel. Gostaria de falar para vocês. Esse rapaz que aqui está, esse cara aqui, ele me mostrou o sentimento, a verdadeira, aonde estava a alma do DJ, entendeu? E atrás dos bailes, e atrás dos discos. Eu conheci o Samuel através do Edisman, que todo mundo aqui deve conhecer, né? Quem não conhece o Edisman aqui? Quem não conhece pode sair. E o Samuel eu conheci através do Edisman, entendeu? Já foi um grande impacto, porque ele já era um cara formado, fazia baile, era um cara reconhecido. E era o centro da black music, dos bailes do Rio de Janeiro, do Samuel, entendeu? Todo mundo ia pra casa do Samuel pra comprar disco, pra trocar disco. E eu acabei viciando nele. Olha, ele bota o mix ali, bicho. Que porra é essa? Enfim, e esse cara aqui, eu não sei se eu já falei isso publicamente, já falei em publicações, às vezes em rádio, mas assim, na frente de todos os DJs, eu fiz questão de trazer ele aqui no palco e dizer, esse aqui é talvez o meu verdadeiro professor, entendeu? Me ensinou bastante coisa. Vou dedicar o prêmio a você, e a sua família bonita, tá bom? Muito obrigado a vocês todos, é isso aí. E a discoteca, é claro, senão não estaremos todos aqui reunidos. Obrigado, Gal, obrigado por isso, entendeu? Obrigada, gente.